essa marcha, ela é significativa. Nós temos que construir um consenso nacional de que os profissionais da educação têm que ser valorizados. E não pode ser com migalha, não pode ser às custas do suor dele, mas com dinheiro, com aporte, com condições de trabalho, para que ele, de fato, consiga dar uma aula digna e, ao mesmo tempo, a escola pública mude de um patamar de qualidade hoje presente nas escolas públicas, que é sofrido. E tudo o pouco que se tem ainda é graça aos profissionais da educação.